Hoje termina a primeira fase de um processo que começou em 2012. Porque a rede da Escola de Doutorais, a ideia da rede de criar uma rede da Escola de Doutorais aqui em Portugal, nasceu em 2012, quando eu fui ao encontro da EUA, European University Association, e eu verifiquei como alguns países têm escolas doutorais a funcionar muito bem. Aqui em Portugal, eu fui o primeiro diretor da escola doutoral, primeira escola doutoral aqui em Portugal, e na altura encontrei um certo ceticismo em relação às escolas doutorais, para que servem as escolas doutorais, etc. Depois eu verifiquei, numa ida posterior à Espanha, verifiquei como a rede das escolas doutorais em Espanha funcionava muito bem e há uma partilha das boas experiências. Em Espanha até essa rede tem uma força política junto ao governo e temos a criar políticas que têm impacto direto sobre os terceiros ciclos. Portanto, eu penso porque aqui em Portugal nós não podemos fazer algo parecido ou igual. Assim que nasceu a ideia, depois eu fiz alguns contactos, fui à Espanha algumas vezes, fizemos contactos como diretor do IFE, na altura, com diversas universidades portuguesas. Houve um encontro em 2013, em que várias universidades portuguesas e também universidades espanholas participaram aqui na Universidade de Évora, um encontro das escolas, o primeiro encontro das escolas doutorais, uma rede informal na altura. E depois, ano passado, houve também um encontro na UBI, em que o professor Paulo Muniz, que liderou um processo também de tentar formalizar este processo. Portanto, a ideia desse hoje é termina esta primeira fase. Portanto, a ideia dessa escola doutoral é partilhar boas práticas, é para aprender a partir das experiências das escolas doutorais, mas nem toda a universidade tem que ter escolas doutorais, mas há sempre boas práticas em termos de ensino e investigação ao nível do terceiro ciclo, isto que é pretendido. Mas também podemos ser um bocadinho mais ambicioso no sentido de permitir os alunos, os doutorantes de uma escola doutoral, uma universidade, para ter algumas unidades curriculares numa outra universidade, portanto, quem sabe onde é que esse processo ia terminar. Mas para mim o meu papel ainda não terminou, porque eu gostava agora na fase seguinte tentar fazer um protocolo entre as escolas doutorais aqui em Portugal, a rede das escolas doutorais e a rede em Espanha. Portanto, foi um processo longo, mas deu algum trabalho, mas hoje é um dia de prazer e sentido uma certa satisfação de conseguirmos chegar até este ponto com a assinatura deste protocolo. Uma tendência na Europa é a criação das escolas doutorais. Portanto, as escolas doutorais normalmente agregam os centros de investigação, os alunos do terceiro ciclo e, portanto, uma ligação maior entre o ensino e a investigação, como deve ser o terceiro ciclo, quer dizer, devem ser todos os ciclos, mas principalmente o terceiro ciclo. A Universidade de Évora criou a escola doutoral nos primeiros estatutos, em 2008, nos estatutos a seguir à Cidade de Regias. E depois várias universidades foram criando. Depois nós sentimos esta necessidade de colaborar, quer dizer, há cada vez mais uma transversalidade de conhecimentos, não é? E, portanto, nós somos pequenos, outros são maiores, outros têm mais investigação e doutoramentos em áreas distintas e, portanto, há esta necessidade de transversalidade de conhecimento, de contacto entre os centros, entre os doutorandos. E, portanto, foi uma ideia que foi surgindo nas várias universidades que foram criando as suas escolas doutorais e que nós hoje culminámos com isto. Portanto, bem, qual é o objetivo principal? É haver maior contacto entre as universidades ao nível dos doutoramentos, portanto, dos doutorandos, portanto, dos alunos e da investigação que é feita. Portanto, nós tentamos com isto conseguir essa maior colaboração, maior troca de conhecimentos, maior ainda. Quer dizer, as universidades portuguesas têm feito um grande avanço nesta área, mas ainda maior. E depois, também a ligação com as escolas doutorais espanholas, num esforço que tem sido um esforço do CRUP e do CRUE, nós temos tentado afirmar a Península Ibérica como espaço ibérico de conhecimento e que isto dá-nos mais peso mesmo ao nível da Europa, em vez de aparecer Espanha e Portugal, aparecermos ao nível da Península Ibérica. E este é também outro espaço nesse sentido. Nós temos um gabinete em Bruxelas, que é conjunto, entre o CRUP, portanto, o Conselho de Reitores Português e o Conselho de Reitores Espanhol, em que temos feito reuniões conjuntas, com os deputados, com os membros da comissão, etc. E que estamos tentando afirmar-nos neste sentido. E este é mais um passo, portanto, agora ao nível das escolas doutorais também. Vai acontecer ao nível de projetos de investigação,
ao nível de nós fazermos muitas unidades curriculares, como foi dito aqui, transversais, ou seja, de conhecimentos gerais para os nossos alunos. Há iniciativas nas escolas doutorais, já dá para vir alguém falar sobre investimento, falar sobre empreendedorismo, falar sobre emprego, aqui ou noutra escola doutoral. E, portanto, nós isto vai ser em comum e os nossos alunos poderão ter que este conhecimento é mais fácil, maior mobilidade entre eles. Depois fazemos coisas que serão complementares, não escusamos estar todos a fazer a mesma coisa, não é? Nós temos nesta rede, cada qual faz aquilo que prefere, que fará melhor, de uma forma consertada, e, portanto, em vez de estarmos sempre todos a fazer o mesmo, que é uma coisa que não faz sentido, não é? E depois, ao nível, isto fará com que também, ao nível de projetos de investigação, nós cooperemos mais, porque temos mais conhecimento do que é que se passa em cada uma destas universidades.